O Sport recebeu na Ilha do Retiro o Figueirense, com um público de 28.766 torcedores. E essa multidão tomou o maior susto após Mazola achar Pablo dentro da área. O atacante mandou no ângulo esquerdo de Magrão e por muito pouco não abriu o placar. Mas o Leão respondeu nessa rápida troca de passes de Patrick e Felipe Azevedo. O lateral cruzou e Ibson cara a cara com o goleiro chutou, obrigando Thiago Volpe a fazer um milagre. Ainda no final do primeiro tempo, na base do abafa, os rubro-negros pressionaram e quase inauguraram o placar após a bola sobrar para Danilo, que chutou com muito perigo. Na segunda etapa, precisando da vitória, o Leão foi para cima e depois de bom passe de Felipe Azevedo, Patrick chutou no canto, mas a bola foi para fora. O gol do time da casa estava perto de acontecer. Ibson invadiu a área e foi derrubado por Jefferson. Pênalti para o Sport. Diego Souza foi para a cobrança. A bola bateu no travessão, caiu por trás do goleiro Thiago Volpe. Os rubro-negros comemoraram. Já os jogadores do Figueirense reclamaram com o árbitro. Mas a bola entrou sim. Sport 1, Figueirense 0. Depois do gol sofrido, Figueira saiu da retranca. E na melhor chance, Léo Lisboa limpou a zaga. E para a sorte de Magrão, a bola foi para longe. Em resposta, o jovem atacante Joelinton finalizou dentro da área. O goleiro Thiago Volpe espalmou e no rebote Marquinhos mandou para escanteio. E olha quem apareceu, o meia Regis, que há muito tempo não realizava uma partida pelo Sport. Recebeu boa bola, cortou da marcação e quase faz um gol de placa. E no último minuto do jogo, Thiago Heleno chutou forte. O goleiro Magrão espalmou e olha só, o atacante Felipe Azevedo afastou o perigo. E após 8 rodadas sem vencer, o Sport voltou finalmente a ganhar. Fim de jogo, Sport 1, Figueirense 0. Difícil você, né, você falar de queda de rendimento físico. Quando você perde um jogo, né, não vai cansar os 10, né? Então, o que vinha vendo era falta de concentração, né? Então, detalhes, jogos dificílimos, né, que a gente tinha e você não podia errar, como hoje, né? Nós não poderíamos errar de jeito nenhum, né? E nós não erramos. Então, fisicamente, o time respondeu muito bem. Eu acho que encurralou o Figueirense no segundo tempo no campo deles, né? Nós tivemos 70, eu marquei aqui, de 60% de posse de bola total, 75% dessa posse foi no campo ofensivo. Então, nós botamos o Figueirense dentro do gol deles praticamente.